Acabei de entender. Ah, entendeu o quê? Aquele cabelo na parede é da sua filha. Hã? O quê? Eu não tenho filha nenhuma. Tem. É uma filha que não nasceu. Hein? Antes dos seus filhos nascerem, sua mulher teve um aborto. Mas isso realmente aconteceu? Sim. Sei. Agora eu estou me lembrando. Foi bom ter lhe perguntado. Muito obrigado por tudo. Bom, agora eu vou... Eu vou ficar com ela no meu sonho. Bom... Mas não pode ficar aqui. O senhor me chamou para descobrir a causa dos seus pesadelos e para acabar com eles. E sua família está preocupada com o senhor. Ninguém está preocupado comigo. Eu não quero mais nem pensar em voltar para eles. Quero ficar aqui com ela. Falei com sua filha. Eu disse a ela para... não aparecer mais nos seus sonhos. O senhor sabe que vai ter problemas. Se ficar tempo demais nos seus sonhos, o senhor vai ficar catatônico quando acordar. É? E o que ela disse? Ela concordou com você? Claro que não. Ela não faria isso. Sabe por que ela aparece nos meus sonhos? Ela se preocupa comigo porque minha família só tem ingratos. Ela está do lado do pai dela, mesmo que não tenha nascido. Seus problemas familiares não interessam nem um pouco a mim. Na verdade, eu não queria vir aqui. Eu só vim porque o senhor foi professor do meu pai. Se o senhor... morrer no mundo real, eu vou ficar preso aqui com o senhor. Por isso, por favor, volte comigo. Sim, obrigado. Muito obrigado. Você trabalhou muito bem. Só posso lhe agradecer. Muito obrigado. Agora pode ir embora. Ou não consegue voltar. Obrigado. Muito obrigado mesmo.
hora do falecimento. 5h40. O quê? Morreu? Eu lhe pedi para salvá-lo. Não podia deixá-lo morrer. Olhe, só deixamos fazer isso porque meu pai gostava de você. E olha só o que você fez. E então, o que ele disse? Ele falou do testamento? Quem vai acreditar no que ele disse no sonho? O que ele disse não vale nada. Toda essa história de sonho é uma bobagem. É melhor ir embora. Tome, é o seu pagamento. Não, eu não posso aceitar. Seu casaco, vai ficar resfriado. Muito obrigado. Por favor, vá. Agora que ele morreu, quem vai cuidar da mamãe? Ninguém precisa mais cuidar de você. Sonhos? Mesmo se tivesse morrido logo, causa problemas, não daria tanto trabalho. Mesmo depois de morto, causa problemas. Você daria tanto trabalho. Mesmo depois de morto, causa problemas para a família. Se tivesse morrido logo, não daria tanto trabalho. Caçador de Pesadelos. Alô? Versão brasileira Clone. Não tenho mais motivo pra viver. Distribuição A vida não Imagem tem mais Filmes. Não sei mais o que eu faço. Eu sempre quis morrer. Não penso em mais nada. Já fiz tanto pela minha família. Eu quero morrer. Eu tô cheio de tudo. Vou acabar com essa dor. Estou pensando em me matar. Eu só quero sumir. A vida me dá medo. Então, você vai mesmo morrer comigo? O quê? Eu? Não, eu tô muito longe da minha casa. Sim. Eu trouxe. Tô com uma tesoura. Hã? O quê? Aqui? Você disse que morreríamos juntos. Como vou saber se você realmente vai se matar? Você pode muito bem fingir e gritar. Se eu me matar e você não, vou fazer papel de palhaça. Então, por que você não se mata primeiro? Quando eu tiver certeza, eu me mato também. Ei, me fala. O que é? Para onde vamos quando morremos? Bom, quando morremos, apenas acaba tudo? Eu não sei. Talvez haja um botão de religar. É só apertar e você vive de novo. Só isso? É, só isso. Ei. O quê? Então, o quê? O que foi? Eu acabei de me esfaquear. Está morrendo? Estou. Demais. Agora, eu vou também.
É a primeira vez? Deve estar nervosa. Eu entendo. Quando a sirene está ligada, todos saem da frente. Não é divertido? Keiko, é melhor não usar esses saltos altos. Numa investigação, nunca se sabe quando vai ter de correr. É uma ordem? Não é uma ordem, é só um conselho amigável. Bom dia, senhor. Olá. Bom dia. Como vai? Esses jovens de hoje não conseguem se matar sem fazer tanta sujeira. O que foi? Sente-se mal? Não, eu estou bem. Ela morava sozinha? Morava. Alguma coisa foi roubada? É pouco provável. Não há sinais de arrombamento e o local não foi revirado. A porta estava trancada por dentro. Deve ter sido suicídio. Está bem, vamos terminar nosso trabalho e ir embora daqui. Wakabia? Sim? Que tal um churrasco coreano e uma cerveja? A essa hora? Não dá para trabalhar de estômago vazio. Parem de brincadeira. Isso é sério. De onde veio essa mulher? Não dá para lidar com isso sem um pouco de senso de humor. Como ela vivia sozinha, não tem nenhuma testemunha, não é? Keiko, não faça deste caso que ele não é. Escuta, eu sei que você tem fama de ser muito minuciosa no seu trabalho, mas isso aqui é um suicídio, certo? Bom, na verdade, não temos certeza. Bom, uma vizinha me disse que ouviu a vítima gritar: me ajude, eu estou com medo. E quem se mata tem medo? Vejam. O que foi? Ela ligou para alguém ontem à noite. Vê se descobre quem é. Certo. Então foi a sua primeira vez numa cena de crime. Keiko, posso fazer uma pergunta? Por que você pediu transferência da Agência Nacional? Por que resolveu deixar um cargo tão bom? Eu jamais pediria para ser um simples investigador. Wakamiya. Sim? Você vai ao churrasco? Ah, claro que não. O detetive Seki estava brincando. Ah, é? Em relação a este caso, está certa que foi suicídio? Não encontramos nenhum bilhete. Eu ainda não sei. Quando estava na Agência Nacional, a tenente Kirishima trabalhou no combate ao crime organizado com um método de investigação único. Ela foi bem-sucedida em inúmeros casos de corrupção. A transferência para cá ocorreu a pedido dela. Ela demonstra um grande interesse em ter contato direto com os casos que investigamos. Portanto, só que a princesinha não suporta ver sangue. Se você não tomar cuidado, ela vai acabar passando você. É, tá dizendo que ela vai ser minha chefe? Tô fora.
Estou falando sério. Obrigado por tudo que fez por mim. Bom, então eu vou primeiro. Eu quero que você se cuide. Do que está falando? Volte logo para casa. Você está dizendo que devemos nos matar pelo telefone? É um jeito interessante de morrer. O quê? Agora eu estou com um estilete. Mas como eu vou saber que não está me enganando? O que foi? Eu não acabei de falar. Hã? Hã? Como? Você disse que me sentiu? Do que você está falando? Espera. Espera aí. Espera um pouco. Espera aí. Espera aí. Oi, eu já estou no elevador. Logo eu estarei em casa. Chegou minha hora. Então, adeus. A princesa está bem? Sim, obrigada. Será que a senhora poderia nos dizer o que aconteceu com seu marido? Posso. Parecia que ele estava tendo um terrível pesadelo. Ele gritava: socorro, socorro, ao mesmo tempo se esfaqueava. Parecia um pesadelo.
Era como se ele estivesse sendo atacado no sonho. Era isso que parecia. Como ele pôde morrer assim? De um modo tão horrível? Por que isso está acontecendo? O que é tudo isso? Como a esposa dele testemunhou tudo? Não há dúvida de que foi suicídio, não é? Espere um pouco. O que foi? Olha só isso. Wakamiya, por que não mostrou primeiro para mim? Eu mesmo. Ele ligou para a mesma pessoa que a outra vítima ligou. Keiko, a gente vai voltar para a delegacia. Suicídio, zero. Não conseguimos descobrir nada a partir do registro da ligação. A única forma de descobrir alguma coisa e chegar a esse zero é rediscando o número. Aquela garota que morreu no outro dia também não se matou enquanto sonhava? Talvez esse tal de zero tenha feito algum tipo de jogo mental com eles. Nesse caso, ele poderá ser acusado de cúmplice de homicídio. Chefe, mas a mulher viu o homem se matando? Não há dúvida de que foi suicídio. E quanto ao resultado da autópsia? O legista informou que nada em comum foi encontrado. Chefe. Se formos ligar, temos que ter muito cuidado. Qualquer movimento em falso e ele vai perceber que é uma armadilha. A pessoa que for ligar para o zero precisa fingir que quer se matar. Tá. Mas quem vai ser? Por que não você? Não se impressiona facilmente, não? Eu não. Olha, se ninguém quiser ligar, deixa que eu ligo. Você? Acho que o suspeito não vai gostar de falar com você. Eu duvido. O que quer dizer? Chefe, encontramos uma coisa estranha nos celulares das duas vítimas. Ainda não entendemos muito bem o que significa. Escuta só. Está dizendo que devemos nos matar por telefone? É um jeito interessante de morrer. O quê? Agora eu estou com estilete. Que é isso? Mas como eu vou é a gravação da última ligação telefônica de cada um deles. Eu não acabei de falar. Espera. É bem aqui. Como? Você disse... Me ajude. Você disse que me sentiu? Do que está falando? Me ajude. Do que você está falando? Me ajude. Por favor, me ajude. Você disse que me sentiu? Me ajude. Do que você está falando? Por favor, me ajude. Isso é muito estranho. Esse caso requer medidas extraordinárias. O que acha de consultarmos um médium, hein? Acho uma boa ideia. Podemos abordar esse caso dos dois ângulos. Está bem. Sekiya vai ficar encarregado do nosso lado da investigação. A senhora Kishia vai cuidar do médium. Médium? Eu não entendi porque eu tenho que procurar a ajuda de um médium. Que absurdo. Esse é um caso muito difícil. Na verdade, eu não conheço ninguém especializado nesse tipo de coisa. Não sei a quem vou recorrer. Recentemente, houve um caso em que um médium localizou um corpo escondido depois de ver o suspeito em um vídeo. Mas eu não acho que ele possa descobrir alguma coisa em vozes gravadas. Sabe de alguém que consegue achar o dono de um celular pelo número do telefone? Ninguém faz isso. Faz? É, claro. Nenhuma pessoa comum. E que tal alguém que consiga analisar sonhos? Alguém que descobre as coisas a partir dos sonhos da vítima? Sonhos? Isso. As duas vítimas tiveram pesadelos antes de se matar. Bom, tem uma pessoa. Eu acho que ela poderia ajudar nisso. Mas ele é meio esquisito. O rapaz aparentemente entrou no sonho de três pessoas.
As três tinham traumas causados por pesadelos. Só que eu não sei se essas pessoas não tiveram mais pesadelos depois disso. Não custa nada tentar, né? Ele aprontou de novo. Por que você fez isso? Esse garoto não tem jeito. Nunca mais faça isso. Você quer me matar do coração, é? Você não pode morrer. Eu quero que fique vivo. Nunca mais tente se enforcar. Nunca mais, entendeu? Yuji, fique vivo. Vai, fique não vivo. Morre. Eu ordeno. Acorda, vai, Yuji, acorda. Acho que ele não vai ser Por de favor. Grande ajuda. Reaja. Não morre. Senhor Kagenuma, desculpe incomodá-lo num momento como esse, mas precisamos da sua ajuda. Duas pessoas morreram enquanto dormiam. Pode ter sido suicídio, mas também pode ter sido um homicídio. As duas vítimas ligaram para uma pessoa conhecida como Zero antes de morrerem. É possível que esse Zero tenha induzido essas pessoas a se matarem. Contudo, há um detalhe que complica os dois casos. São gravações da última ligação das duas vítimas. Nos dois celulares dá para ouvir a voz de uma menina. Fizemos a análise e descobrimos que a voz é, na verdade, das duas vítimas. O caso apresenta muitas dificuldades. Um investigador vai ligar para o Zero. E é por isso que eu estou aqui. Gostaria de pedir que entrasse no sonho do detetive e descobrisse o que está acontecendo. Ei, por que você fez isso? Tá tudo bem, calma. Se mudar de ideia, liga pra esse número no cartão. Vem, vamos embora. Eu vou fazer uma ligação e quero que você rastreie o número. Sim. Eu sei, fique tranquilo. Eu sei como manter uma pessoa no telefone. Sim. Está bem. Tá. Obrigado. Bem, tá aqui. Liga para esse telefone, o número está registrado. Eu sei que já falaram isso, mas tente parecer um suicida. Eu sei disso. Ei, eu vou ligar. Certo. Nada, ninguém atende. Não quer que eu ligue? Não é preciso. Cuide apenas do seu trabalho. Thank you.
Me desculpe. Eu devo ter cochilado. O que foi? Estamos tentando ligar, mas ninguém atende. Sei. Keiko. Hum? É melhor relaxar um pouco. Tente não criar atrito com quem está ao seu lado. Obrigada. Ei, qual é o problema? Sabe o que é? Eu sou assim mesmo. Vivo brigando com os meus superiores. Não suporto esses homens que sempre tentam provar que são melhores do que eu. Eu vou fingir que não ouvi isso. De qualquer maneira, vamos continuar tentando ligar, mas acho que ele não vai atender esta noite. É melhor descansar enquanto pode. Amanhã trocaremos de turno e eu vou descansar. Preciso dormir um pouco. A análise dos sonhos de Medard Buss. Telefonema. Não. Você não deve dar aquele telefonema. Não deve dar aquele. Senhor Kagenuma. O que quis dizer com aquilo? Keiko? O que aconteceu? Você está bem? Eu queria dizer que conseguimos contato com o Zero. É? Conseguimos falar com ele pelo celular. No entanto, não conseguimos localizá-lo. No início, ele disse que não queria saber quem eu era e quase desligou. Mas depois ficou interessado. É, chegamos a conversar um pouco. Ele não tentou fazer nenhum jogo mental comigo. Mas tem uma coisa que me intrigou. No final, ele fez um sonho estranho e disse que se conectou comigo. Disse que podia me sentir. Foi muito estranho. Mas eu estou bem. Ele não quer saber quem eu sou. Vou ligar para ele de novo. Me ajuda, me ajuda. Meu irmão. Não, Okamiya. Preste atenção, por favor. Fique de olho no Okamiya. Acho que ele foi hipnotizado pelo Zero. Tudo bem, eu entendi. O quê? Como é que é? Está vindo para cá? Fique em casa. Alô? Alô? O que foi? Nada. E então?
É a minha vez? Está aí, senhor Kagenuma. O homem que me acompanhou à sua casa, o Akamiya, ligou para o Zero. Parece que o Zero o hipnotizou. O Zero vai entrar no sonho de Akamiya esta noite. Não tenho ideia do que possa acontecer. Eu lhe imploro. Por favor, entre no sonho de Akamiya e procure uma pista. Ele está na delegacia de polícia. Estou a caminho de lá. Será que você poderia ir até lá? Eu vou te dar um endereço. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Cadê o Akamiya? Ele está dormindo no sofá. Pode ir. Eu odeio isso. Eu odeio isso. Odeio, odeio. Eu odeio isso. Dormir. Se não dormirem cedo, não vão crescer. Vão embora. Vão dormir logo. Vão dormir. Você vai voltar? Vai brincar com a gente de novo? Senhor Kagenuma, ainda bem que o senhor veio. Por que me chamou? Quando você me visitou, olhei em sua mente. Ah, é? Por um instante, eu não queria, mas eu vi. E o que foi que viu na minha mente? Não, não fale. Eu não quero saber. Eu quero que saiba de uma coisa. Entrar no sonho das pessoas não é uma profissão para mim. Eu só faço isso para
ajudar pessoas que conheço. Tudo o que faço é entrar no sonho. É tudo o que posso prometer. Não posso garantir nada mais. Sempre termina de forma traumática. Eu já tive que enfrentar coisas horríveis. Eu realmente não gosto de fazer isso. Você pediu minha ajuda. Mas isso é arriscado para mim. E para quem está sonhando também. Ele pode acabar louco. Esta vai ser a última vez. Você concorda com isso? Sim. Além do mais, mesmo que eu entre no sonho dele, eu não sei o que posso fazer lá. Se houver algum perigo, vou desistir de tudo e voltar para cá. Tudo bem? Entendeu? Certo. Mas gostaria que ajudasse o Akamiya se ele estiver em perigo. Há quanto tempo ele está dormindo? Ele já estava dormindo quando eu cheguei. Então já faz umas 2 horas. Está bem. Me avise quando os olhos dele começarem a se mexer. Os olhos dele estão se mexendo. Tudo bem. Eu vou lhe fazer algumas perguntas. Quero que responda rápido, sem pensar demais. Imagine que está diante de 2 pontes. Onde eu estou? Em qualquer lugar. Por quê? Isso não importa. Qual das 2 pontes você escolhe? A da esquerda. Você está atravessando a da esquerda. Então você vê um urso polar sentado no meio dela. Ele está comendo uma tigela cheia de lagartas. Que coisa chata. O que você faria? O empurraria. Empurraria. Há um menino com palitos na mão direita e uma tigela na esquerda. Quem é? Dentro da tigela há lagartas. Eu dou um tapa na mão dele. Resposta simples, por favor. Por quê? Você percebe que está todo molhado. Por quê? Estava chovendo até agora há pouco. Por quê? Porque... Agora lembre do sonho que teve na noite passada. Não sei. De que cor era o sonho? Não sei. Eu não sei. De que cor era o sonho? Não gosto disso. Não gosto disso. Não gosto nada disso. Por quê? Por que eu estou aqui? O mundo está cheio de egoístas e de criminosos. Ele está sonhando? Esse mundo podre deveria acabar agora. Desaparecer. Para sempre. Acabar. Qual o jeito mais fácil de acabar com tudo? Se matar e dar adeus ao mundo. Isso é tão fácil. Eu descobri isso. Há muito tempo eu nunca falei nada a ninguém. Mas tudo isso é tão óbvio. Eu sabia o tempo todo. Maldição! Por que nasci num mundo tão chato? Eu vou me matar! Vem me pegar se puder! Ah!
Eu vou me matar mesmo. Então venha me pegar se você puder! Foi? Não tenha medo. Não precisa ficar assim. Tá tudo bem, não se preocupe, tá tudo bem. Sai daí. Camila! Chame uma ambulância!
Keiko, eu não sabia que eu queria me matar. Wakamiya! Estou bem. As feridas fecharam. Quem era ele? Que sujeito curioso. Mamãe, por que tem medo de mim? Mamãe. Mamãe. Desapareça. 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 Já chega. Eu venho do Japão. Por que eu nasci aqui? Saia da frente, idiota. Estou cansado. Chega. Vocês são todos idiotas! Desapareça! Desapareça! Vocês me dão nojo! Desapareça! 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 Na minha mente?
Eu vou ser sincera. Você é a única pessoa que pode resolver este caso. Você disse que um homem o atacou num sonho. Então, você precisa deter esse homem. Se os sonhos e a realidade estão interligados, essa é a solução. Não é uma boa ideia. É melhor deixar para lá e desistir. Eu sempre fiz trabalhos burocráticos na polícia. Nunca havia estado numa cena de crime. Nunca tinha visto uma vítima. E eu percebi que analisar casos numa mesa não era o que eu queria fazer. O que eu queria, de verdade, era fazer alguma coisa prática. Eu sempre soube disso. Esse é o primeiro caso em que me envolvo diretamente e perdi o Akamiya. Não quero desistir agora. Ninguém pode dizer o que é certo e o que é errado. Você é uma pessoa má por me pedir essas coisas. Não cabe a mim dizer quem merece ir para o inferno. Mas eu tenho certeza de que você vai. E por que você diz isso? Porque eu sei. Você não se importa em arriscar a minha vida. Você acha que não tem problema, porque eu sou suicida. Que eu posso ajudar enquanto estiver vivo. É isso que pensa? Eu só? Você vai para o inferno. Se for preciso, eu vou até para o inferno. Eu perco a vontade de viver só por falar com você. Tem razão. Eu quero morrer. Quero deixar este mundo. Mas não quero morrer no sonho de alguém. Alô? Sim? Alô? Eu quero me matar. Eu achei você na internet e quero morrer com você. Não faça isso! Consigo descobrir facilmente se você está mentindo ou dizendo a verdade. Você está dizendo a verdade. Você mede o seu valor pelas suas conquistas, mas também está cheia de raiva e ressentimento. Você se sente vazia. Quer alguma coisa que a faça sentir-se viva. Nesta selva de concreto, você perdeu seu prazer de viver. É como uma lâmpada que se apaga aos poucos. Você quer sentir seu corpo. Quer se destruir. Quer ver alguma coisa assustadora. No fundo da sua mente, está pensando na morte. Foi por isso que ligou pra mim. Agora eu sinto você. Escuta, você não está mais sozinho. Na próxima vez que eu dormir, ele disse que vai me matar. Por favor, eu quero que você entre no meu sonho. Preciso da sua ajuda para capturá-lo. Você não faz ideia de como esses sonhos podem ser terríveis. Vamos morrer juntos aqui. É muito assustador morrer nos sonhos. É melhor assim. Sonhos são muito ruins. Devemos morrer juntos aqui. Venha comigo.
obcecado com a morte. O que aconteceu com você? Sinto pena de você. O que deixou você assim? Quieta. Cala a boca, cala a boca. Wakamiya, não foi um simples suicídio. Quero saber o que está acontecendo. Tanto quanto você quer saber. Eu entendo sua preocupação, mas precisa dormir um pouco. O que foi? Eu liguei para ele. O quê? Liguei para o Zero. Eu liguei para ele. Como? Por quê? Eu não vou conseguir dormir enquanto ele não for preso. Mas você não dormiu nada. Eu não quero que os outros caiam na armadilha dele. Eu vou pegá-lo no meu sonho. Você precisa pegá-lo no mundo real. Mas é tarde demais. Para de perder tempo e vai atrás dele. Sou eu. Prometi morrer com você esta noite. É. Boa noite. Está ficando tarde. Eu estava pensando em me matar em breve. E você, como está? Está pronta? Estou, sim. Estou... pronta. Espere aí. Está mudando de ideia? Não, eu não estou. Você sabe que a vida não tem sentido. Tem tentado insistentemente provar o contrário, não é? Não adianta. Procure relaxar. Nada tem sentido. No fim, todos vamos morrer. Vamos morrer. E a Terra vai ficar girando sozinha, desabitada. Girando e girando silenciosamente. Será lindamente silenciosa. Tudo vai acabar um dia. A Terra será engolida pelo Sol.
O sol, por sua vez, vai se apagar. A energia universal não vai durar para sempre. De que adianta provar seu valor em um mundo como este? Somente uma pessoa forte como você pode viver sozinha. O mundo não passa de um vazio ilusório. Ele não é real. Ele pode ser cortado com minha faca. O que é isso? Quem foi que pôs isso aqui? Fui eu? Sim, foi você. Vamos, você quer morrer. Por que resiste? Ele virá logo me matar. No meu sonho. Eu tô com medo. Tô com muito medo. Você vai morrer comigo? Aqui mesmo. Juntos. Agora eu entendi. A morte não é o medo do vazio. A morte é a alegria da eternidade. Se eu tiver que voltar a viver, será bem pior. A morte é o sonho eterno. A paz duradoura. É natural ter medo de morrer. Mas só dá medo até a vida acabar. Depois que morre, nada mais dá medo. Mesmo que você tente evitar a chegada da morte, ainda assim você vai morrer. E quando chegar o fim, não sentirá nada. Nada vai mudar. Você vê o ódio, não vê? Deve ter sentido muito medo. Sua vida foi repleta de medos. Vamos esquecer tudo isso
Vamos acabar com isso juntos. Vamos morrer juntos aqui. E agora? Eu vim a este mundo e ninguém me queria. A dor acabou agora. Vamos morrer juntos. Agora. Vamos fazer isso juntos. Polícia, estou atrás de você. Está surpreso? Olha, realmente eu quero pegar você. Mas não vou conseguir. Você venceu, então? Me fala uma coisa que eu preciso saber. Como você entra na mente das pessoas? Por quê? Porque quero saber a verdade. Só por isso. Também não sei como. Talvez seja por empatia. Eu me sinto ligado a elas. No início, eu realmente queria apenas me matar. Decidi cometer suicídio junto com uma garota que me encontrou na internet. No mesmo momento, falando por celulares em locais diferentes. Foi quando eu senti a presença dela com muita força. Como se ela tivesse pulado para dentro de mim. Foi uma sensação surpreendente. Eu me senti tão forte que gritei. Então me apunhalei no estômago. Quando estava quase morrendo, eu sonhei. Eu podia ver a garota na frente do apartamento dela. Eu estava sangrando sem parar. Foi uma sensação extraordinária. Então eu fiquei faminto. A garota parecia deliciosa. Se eu não a consumisse, não saberia o que fazer. A fome que eu sentia era tão grande. Eu não consegui me conter. Depois que eu suguei o sangue dela, eu me vi de volta à minha casa. O ferimento no meu estômago estava totalmente curado. No dia seguinte, eu li a notícia de que uma garota tinha sido encontrada morta. Eu não sabia se tinha sido um sonho ou se tinha sido real. Mas eu queria sentir aquela sensação de novo. Então eu fui me cortando cada vez mais. Desta vez eu vou cortar pedaços de mim. Vou cortar de uma forma que seja impossível juntar de novo. Eu vou desejar tanto você que eu vou até a sua casa. Me ajude. Me ajude. Irmão. Eu tô dormindo. Eu não posso dormir. Acorda. Acorda!
Desde quando? Desde quando você pensa assim? Desde quando você quer morrer? Eu nunca tive vontade de morrer! Não minta pra mim. Desde quando você pensa assim? Eu não sei. Não sei quando começou. Eu não sei quando foi que começou. Queria morrer o tempo todo? Eu sempre quis ser uma pessoa muito forte. Mas muitas coisas aconteceram e agora não entendo mais nada.
Eu sabia que você era diferente. Com o seu passado, é natural que queira morrer. Você tem um grande dom, mas não faz bom proveito dele. Destrua tudo comigo. Vamos. É hora de brincar. Eu invejo você. Você é tão ignorante. Você não entende nada. Não entende nada. Dá essa bola aqui. Ela é minha. Não é sua, não. Aqui. Professor! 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 Tasukete. Onii-chan. Eu tinha me esquecido disso. Não é à toa que não me lembro nada da minha infância. Qualquer um bloquearia essa lembrança. Foi uma coisa tão horrível. Eu não entendia mais nada. Mas obrigado. Me ajudou a lembrar algo importante. Agora eu sei. Faz todo sentido. Somos o terror do mundo. Podemos mostrar o que é o terror. Aqueles que se esqueceram disso.
Eu queria desaparecer! Não quero que você morra. Quero que você viva. Eu quero que você viva. Eu quero que viva. Eu quero que viva. Viva, por favor. Doutor, o paciente morreu. Ah, ele se esfaqueou. Já chegou aqui inconsciente. Eu chequei o celular dele. Ele não o soltava. Enquanto ele estava inconsciente, falou com algumas pessoas. Pelo celular? Várias vezes para sua casa. O que está acontecendo? O caso foi resolvido. O quê? Você está bem? Keiko? Depois eu faço o relatório. Não pode me dizer o que aconteceu? É que agora eu preciso dormir. Eu estou muito cansada. Keiko! Keiko! Alô!
Você vai para casa? É, não vou demorar. Sim. Ótimo. É bom saber. Ei, vamos comer macarrão? O quê? Macarrão. Eu pago. Não, fica para a próxima. Eu estava recebendo soro. Não tenho fome. Ah, não fala bobagem. Eu conheço um restaurante ótimo aqui perto. Vamos? Tá. Mas eu não deveria ir. Você disse que está bem. Faz parte da reabilitação. Vamos. Sabe, entreguei o relatório sobre o caso. Ninguém acredita no que eu escrevi. Não odiaria passar por tudo isso de novo? Escuta, e você vai continuar entrando no sonho dos outros? Espero não ter que fazer mais isso. Mas não sei. Nunca se sabe. Talvez. E você? Você vai largar a polícia? Não. Eu não vou largar. Mas... eu não sei não se eu vou suportar. Eu crio problemas com todos que eu trabalho. Eu não sou compreensiva com as pessoas. Eu gostaria de entrar na mente das pessoas para entendê-las melhor. Se fizesse isso, você só veria coisas ruins. Ah, é mesmo? Verdade? Sabe que eu acho que não? Eu acho que eu veria também coisas boas. Cadê-se na tudo que há além? Cadê-se?
destino. My